Nanã, gente, ó como é que já tá em mim. Na, nana, vou trocar de roupa, que agora eu vou pro segundo, depois terceiro programa. Oi! Tira, tira. Agora. Ai, sou tua fã. Você ficou ótima. Obrigada. Você tá ótima. Gente, tem que ser coletiva pra gente subir rapidinho. Ah, então tira de. Quem vai gravar comigo hoje? Ai, que saudade.